Isso não mata ele de primeira, hein? Acho que vou tacar com bola de primeira, cara. Vai, Pokébola! Ele deu 3, eu tô com medo de matar. Melhor. Pegou o Lechonk. Paolo foi adicionado. Nós temos nosso primeiro porquinho, Paolo. Bom, e assim começa. Isso, mata ele. Isso, mata ele. Ok, bora começar a farmar level. Eu tenho que começar a pensar direitinho como eu vou farmar level e deixar basicamente algum Pokémon fraco pra capturar nas próximas rotas, porque se eu não tomar cuidado eu vou ficar mais forte que todo mundo. A gente tem XP Shard do começo. Ok, woke up. O que você faz? Ah, ganha ataque. Eu não gosto desses golpes, cara. Eu sou pouquíssimo estratégico pra saber usar golpe e ficar farmando, sabe, força. Que bonitinho. É isso, bora seguir caminho. Aí, eu queria ver Pokémon novo. É dessa geração, o Tarântula. É, parece que eu escrevi errado Tarântula. Cara, ninguém é páreo com o meu Nisua. Será que eu tô pegando Stealth ou... Ok. É impressão... Olha, ele mostra que é efetivo e não é efetivo. Pokémon pra noob. Gosto, eu sou noob. Bom, eu peguei esse jogo sem nenhum tipo de spoiler até agora, então... Eu nem sei o que meu patinho vira, meu Nisswan. Mano, eu espero que vire tipo um pato com um braço, sabe, fortão. Aqueles memes dos pássaros com braço forte. Ia ser maravilhoso. Ah não, ah não. Não, Mega, seu burro, ele é planta. Caraca, é Bandemic level 2. Nossa, graças a Deus, ele não tem golpe. Eu tô pensando que ia perder o primeiro Pokémon. Gente, desculpa as caretas, eu quero espirrar às vezes. Ah não, eu queria esse Pokémon. Meu Deus, ele é tão bonitinho. É, ele não é de fogo, ele deve ser elétrico. Maldito. Nuzlocke, que eu não posso pegar esse Pokémon pra mim. Calma aí, deixa eu ver se eu entendi. Mata ele. Meu Deus! Isso é violento pra caramba! Caraca, eu posso mandar o Nisso matar todo mundo sem eu nem controlar ele. Nisso mata todo mundo. Ah, eu ouvi dizer também que... Amém.
Eu ouvi dizer também que os Pokémons têm tamanho real nesse jogo, né? No mapa. E aí, Megabyte, você tá aprendendo a capturar Pokémons? Claro que não! Não posso! Deixa eu ver, você pegou. O que foi isso? Eu nunca ouvi esse tipo de choro antes. Pode ser um Pokémon forte ou alguma coisa assim? Eu digo pra gente encontrar o que é. Vamos olhar, Megabyte. Só tenha cuidado que é um pouco inseguro as cavernas não longe daqui. E eu sei que o seu Rotomfone pode manter você seguro, mas olhe seus passos com as colinas ou ladeiras ou algo assim. Cara, eu não tenho medo de nada. Bora. No mundo Pokémon ninguém morre. Ok, vem lá de baixo, grito. E é isso, tem. Cachorrinho bonitinho. Groundon? Uau, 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 uau. Tem dois cachorrinhos brigando com uma alta criatura high-tech. É claro que high-tech ganha. F. É aqui que a gente morre. O telefone dele fez ele voar? Já sabe, né? Ele tá machucado, então. Missu, mata ele! Mata ele! Vai dar XP! Coitado desse telemóvel. Esse Pokémon parece muito fraco para se mover. Talvez eu devesse capturá-lo. Dá um sanduíche pra ele, porque a história pede. Come aí, cara, é mesmo que fez. Parece que realmente uma criatura metálica vai adorar um sanduíche com legumes e carne. E assim começou como domar seu dragão. Versão Pokémon. Esse é o Banguela. Águias. E foi assim que uma criança de 10 anos consegue seu primeiro Pokémon lendário. Um Pokémon mau, nunca antes domado, nunca sentiu tanta vontade num lanche. Nani the fuck. Meu Deus. Isso tudo por causa de um sanduíche. Bicho tem um jato gigante, ele anda 5 metros por hora. Só sobrou de seguir, né? Ah, Intergroto. Aqui eu acho que eu já posso capturar outro Pokémon, hein? Não, não. Volta, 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 pato. A gente não pode matar o primeiro Pokémon, senão a gente não captura. Isso. Oiê, Megabyte! E aí, você está, Megabyte? Você está bem? Você não está machucado? Tudo bem. Relaxa, mulher.
Oh, graças a Deus, tá muito preocupada. Para de me fingir. Ah, se você se machu... se você tivesse machucado porque eu disse para nós procurarmos que fez esse barulho. Não, não se importe com isso. Agora nós temos que nos focar como fazer você voltar aqui em cima. Você tem que encontrar um jeito de subir alguma coisa. Eu tentarei puxar você com os meus movimentos Pokémons. Ou uma corda, né? Ei, esse Pokémon na sua frente parece super forte. É meu Pokémon, nem olha, mulher. Ele quer que você siga ele? É sim. Uau, isso foi incrível! Esse Pokémon deve ser tão forte quanto os meus, talvez mais forte. Agora que ela vai dar o golpe, ela vai falar, mano, troca com. Ih! Eu não vou pegar o furãozinho. Olha, o Nuzlocke, dessa forma de mundo aberto, facilita bem escolher quem você quer, né, de Pokémon. Um Diglett. Será que eu pego um Diglett? Diglett é bonitinho. Eu queria um cachorro. Cadê o cachorro? Cara, acho que eu tenho que curar meu Pokémon, porque... Não dá. Aí, quanto cachorro pra pegar?